Fala galera, tudo bem? Tô muito feliz aqui, acabou de chegar a minha GX-100. Eu tava há muito tempo querendo fazer um vídeo dela para poder mostrar para vocês quão longe a gente pode ir com ela. E eu fiz aqui basicamente em todo multi-efeitos que eu pego, né, aqueles que tem tudo dentro, né? A primeira coisa que eu faço é fazer um timbre de drive parecido com aquele que eu faria no meu Bogner, que é um som com bastante sustain, com ataque e com a profundidade do delay do reverb. Sempre dando uma corrigida aqui e ali com o equalizador. Então eu fiz esse som básico, né, que é o que eu sempre acabo usando de primeira para drive. E vou mostrar para vocês também o print da tela dos parâmetros, para que vocês possam replicar na sua GX-100 esse drive inicial que eu acabo fazendo com todos os meus multi-efeitos. Algumas pessoas até brincam, que falam, pô, mas é o mesmo som que eu ouvi no outro. É porque a gente vai buscando com o nosso ouvido, normalmente, aquele som que nos agrada mais. Depois desse som de drive, vou brincar um pouquinho com os fuzzes. Eu adoro os fuzzes da GX-100, acho eles muito bons, eles têm uma pegada mega especial e espero que vocês gostem. Não é um review profundo da pedaleira, é um primeiro contato com ela. Valeu!